Salve, salve, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Tech Gamer. Eu sou Alexandre Duran, conhecido como Tadan, trazendo-lhes hoje SWG Star Wars Galaxies, um jogo que já não está mais no mercado, um jogo desenvolvido pela Sony, que era desenvolvido pela Sony, através da SOI, né, a sua divisão para jogos online, trazendo-lhes hoje um tutorial de como você pode jogar o SWG. Mas peraí, como assim jogar SWG se ele foi retirado do mercado? É o seguinte, um grupo de jogadores abnegados, diamantes do universo Star Wars, criaram um emulador do SWG, que já está já há bastante tempo aí no mercado, tá? Já está há um bom tempo aí sendo desenvolvido, já está bem maduro o projeto. E é exatamente esse tutorial, esse vídeo é um tutorial que estou trazendo aqui sobre como você pode instalar o SWG, jogar o SWG diretamente de graça em seu micro. Beleza? Eu gostaria de agradecer a ajuda do Crucial, que é um jogador old school de MMOs, muito conhecido aí pela galera, que ajudou imensamente aqui na criação desse tutorial, inclusive conseguimos disponibilizar, encontrar o CD, o ISO do jogo original, que era necessário para podermos jogar o emulador, e é lógico também ao pessoal da Phalanx, eu não sei se é Phalanx que se pronuncia ou Phalanx, que é, aliás, uma guilda que jogou no SWG original, muito famosa, que fez fama no jogo por ser uma das poucas guildas que tinham uma cidade de jogadores. O pessoal chama de vila, mas eu prefiro chamar de cidade no jogo original, bem famosa, bem conceituada dentro do jogo, dentro do SWG, quando ele estava ativo. Beleza, pessoal? Então, lembrando mais uma vez também que todos, vou fazer o login aqui, que todos os links relacionados ao jogo, relacionados a esse vídeo, estão aqui na descrição, tá? Tanto a ISO original do jogo, quanto o launcher, links de sites relacionados com esse tutorial, estão todos aqui, tá? Disponíveis na descrição. Beleza, pessoal? Terminada então essa pequena introdução ao nosso querido SWG, ao nosso Star Wars Galaxies, vamos dar início aqui ao guia, ao tutorial de instalação do SWG EMU. Você vai necessitar inicialmente do arquivo do CD original do SWG, o que convenhamos é meio difícil de se conseguir hoje em dia, mas não tem problema. Eu deixei aqui o link na descrição desse vídeo, onde você vai poder baixar o ISO desse CD. E aí você tem duas opções. Ou você pode queimar ele em um CD, um DVD, o que eu sugiro até você fazer para você ter a nível de backup mesmo do conteúdo. Ou então fazer como eu faço, instalar o da Emo Tools, que vai emular um drive de DVD ou de CD no seu computador. E você vai poder montar e vai poder fazer a instalação dele de forma mais fácil, sem necessitar queimar um CD. Nós temos então aqui o site do Disk Tools, né, que é o desenvolvedor. Você vai baixar o da Emu Tools, vai fazer a instalação dele. Eu já instalei aqui, tá ok? Tá aqui aberto. Já baixei aqui a ISO, né? Vou arrastar para cá. Vou mandar montar. Ele vai montar a imagem como se estivesse dentro do CD. Já vai abrir a reprodução automática. Já clico aqui em Setup. Ele já vai iniciar o processo de instalação do Star Wars Galaxies original. Não se preocupe, porque aqui é o DVD de 14 dias de trial, mas vai servir perfeitamente para a gente jogar o nosso joguinho aqui no emulador sem nenhum tipo de problema. Vou aceitar, next, next, vai criar o ícone do desktop, vai instalar, vai fazer a instalação. Esse processo aqui vai demorar um pouquinho, então eu vou fazer um corte rápido no vídeo. Enquanto isso, você vai vendo aí algumas imagens aí na sua tela, enquanto a instalação vai sendo efetuada. Beleza, pessoal? Eu volto daqui a pouquinho. 2 hours later. Bom, finalizamos aqui a instalação. Acabou. Clico aqui em Finish. Ok? O jogo já está instalado aqui, ó. Star Wars Galaxies, está aqui o ícone. Mas você não vai executá-lo agora. Você tem que instalar o launcher do projeto emulador do SWG EMU, ok? Também o link está aqui embaixo na descrição do vídeo. Você vai baixar para o seu micro, vai executar. Vamos lá, next, install. Vamos mandar executar. Apareceu aqui,
Tá ok? Esse aqui é o launcher do projeto Bloodfin emulador. Onde você tem aqui, você tem o setup, install, etc. Você tem o fórum, se você quiser dar uma acessada. O play ainda não está habilitado, porque você tem que clicar aqui no install. Ele vai passar a fazer a instalação e alteração, vai baixar o patch, todos os patches relativos à alteração do emulador no client que você acabou de instalar, o SWG Emu original. Ele vai fazer esse download e essa instalação. Esse processo aqui também demora um pouquinho. Então, galera, eu vou ali rapidinho no banheiro, tirar a água do joelho, vou tomar um guaraná, comer um sanduíche e daqui a pouco eu volto. 2 hours later. Voltamos, terminou aqui a atualização, instalação do launcher do Bloodfin Emu. Aqui você já pode clicar em play, mas vamos antes aqui no setup. Você vai abrir aqui o setup, vai em graphics, coloca em graphics resolution a maior resolução possível aí do seu micro. Tem outras coisinhas aqui que você pode alterar também para adiantar o processo. Legal? Vamos clicar aqui em play para acessarmos. Ele vai executar e vai se conectar ao servidor do Bloodfin Emu para nós começarmos aí, continuarmos aí com nossas aventuras no Star Wars Galaxy. Deixa eu apertar ESC aqui para sair um pouquinho mais rápido. Prontinho. Aqui você vai digitar o seu login, o seu username e sua senha. Lembrando que assim que você digitar aqui e clicar em Enter, a conta vai ser criada automaticamente. Você não precisa se preocupar em cadastro nem nada disso. Lembrando que é permitido apenas um login, um username por micro, tá? Então, você sempre que você se conectar com esse seu computador, vai ter que utilizar esse mesmo username e essa mesma senha. Pessoal, esse era o vídeo de hoje. Muito, muito obrigado aí pelo acesso, muito obrigado aí pela audiência, por você ter gasto esses minutos da sua vida assistindo esse vídeo. O Star Wars Galaxy, embora seja um jogo já com gráficos outdated, é um jogo antigo, é um jogo já ultrapassado, digamos assim, ele não é ultrapassado em sua jogabilidade. Se você é amante do Star Wars, você vai adorar esse jogo, ele é muito imersivo, você se sente dentro de um filme do Star Wars, dentro do universo do Star Wars, e eu não poderia deixar de trazer esse vídeo aqui para o canal com esse tutorialzinho aqui, que era uma coisa que eu não consegui identificar direito na internet. Então eu gostaria também de agradecer aí o Crucial novamente pela ajuda, ao pessoal da Phalanx, aos sites também, todos os links estão aqui embaixo na descrição do vídeo, beleza pessoal? Muito, muito obrigado novamente pelo acesso. Não deixe de deixar o seu like aqui no vídeo, é muito importante para a divulgação do canal, o like de vocês, a sua inscrição. Colocar, favoritar também o vídeo no seu YouTube também é muito importante, eu agradeço imensamente. Muito, muito obrigado, forte abraço, beijos, até a próxima. E nos vemos aí, galera, nos vemos jogando Star Wars, aí no mundo de Star Wars. Beleza, galera, até a próxima.